Dominus Iesus, postquam cenavit, cum discipulis suis, lavit perese orum, et aiti, sitis quid fecer in vobis ego dominus et magister exemplum deri vobis ut et vos ita faciatis. 25 de julho de 2024, festa do apóstolo São Tiago. O serviço é a verdadeira grandeza. Evangelho de São Mateus, capítulo 20, versículos de 20 a 28. Naquele tempo, a mãe dos filhos de Zebedeu aproximou-se de Jesus com os seus filhos e ajoelhou-se com a intenção de fazer um pedido. Jesus perguntou: O que tu queres? Ela respondeu: Manda que estes meus dois filhos se sentem no teu reino, um à tua direita e outro à tua esquerda. Jesus então respondeu-lhes: Não sabeis o que estáis pedindo. Por acaso podeis beber o cálice que eu vou beber? Eles responderam: Podemos. Então Jesus lhes disse: De fato, vós bebereis do meu cálice, mas não depende de mim conceder o lugar à minha direita ou à minha esquerda. Meu Pai é que dará esses lugares àqueles para os quais Ele os preparou. Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, ficaram irritados contra os dois irmãos. Jesus, porém, chamou-os e disse: Vós sabeis que os chefes das nações têm poder sobre elas e os grandes as oprimem. Entre vós não deverá ser assim. Quem quiser tornar-se grande, torne-se vosso servidor. Quem quiser ser o primeiro, seja vosso servo. Pois o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate em favor de muitos. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Quem se sentará à direita e à esquerda de Jesus em seu reino? Essa é uma pergunta à qual não podemos responder. E o Senhor não pôde atender ao pedido da mãe dos filhos de Zebedeu, que queria que seus filhos ocupassem esses lugares. Não nos cabe entrar em questões que são reservadas ao Pai, como a hora da segunda vinda de Cristo nas nuvens do céu. Lemos o seguinte nos Atos dos Apóstolos: Estando, pois, reunidos, eles assim o interrogaram: Senhor, é agora o tempo em que irás restaurar o reino em Israel? E ele respondeu-lhes: Não compete a vós conhecer os tempos e os momentos que o Pai fixou com a sua própria autoridade. E o livro de Eclesiástico nos diz: Não procures o que é muito difícil para ti. Não investigues o que vai além de tuas forças. Aplica-te àquilo que te é acessível e não te ocupes com coisas misteriosas. Não te aflijas com aquilo que te ultrapassa. Portanto, coloquemos nosso foco no que Jesus nos pede e tentemos colocá-lo em prática. Nesse sentido, o Evangelho de hoje nos dá uma instrução clara.
quem quiser tornar-se grande, torne-se vosso servidor. Quem quiser ser o primeiro, seja vosso servo. Sem dúvida, essa exortação de Jesus está no contexto da petição que lhe foi apresentada pela mãe dos filhos de Zebedeu, buscando honras para seus filhos e esperando que fossem contados entre os maiores no reino de Deus. Mas essas palavras são válidas para todos os momentos e em todas as circunstâncias. A grandeza de uma pessoa está em que haja como o Filho do Homem, que coloca a sua vida a serviço do reino de Deus e da humanidade. Essa lição nos leva a desviar o olhar de nós mesmos, protegendo-nos contra a tentação de sermos protagonistas, de querermos ser o centro das atenções. Se o que fazemos é em serviço ao outro, sem esperar recompensa ou reconhecimento daqueles que o veem, então entramos no mistério do amor divino. A recompensa e a gratidão pelo nosso serviço estão reservadas a nós no céu. Vale a pena esclarecer que devemos primeiramente aprender essa maneira de servir, pois seu objetivo é o serviço totalmente desinteressado, o serviço no esquecimento de si mesmo. Nosso caminho de seguimento a Cristo nos oferece uma ajuda valiosa para alcançar essa maneira de servir. Pela palavra de Jesus, sabemos que ele desejou se unir tão intimamente ao homem que tudo o que fizermos de bom a uma pessoa, faremos a ele. Em verdade vos digo, cada vez que o fizestes a um desses meus irmãos mais pequeninos, a mim o fizestes. Também podemos demonstrar nosso amor a Jesus no serviço aos nossos irmãos. Eis aqui mais uma motivação para realizarmos nosso serviço de boa vontade. Assim, a grandeza de servir brilhará ainda mais e nos exaltará, mesmo que essa não seja nossa intenção. E as palavras de Santo Agostinho são cumpridas. A verdadeira grandeza está em nos submetermos à grandeza de Deus, pois assim temos parte nela. Se não nos submetemos a Deus, permanecemos nas limitações de nossa condição de criatura e continuamos presos ao egoísmo. Deste modo, os humildes são exaltados, os orgulhosos são humilhados. É isso que acontece com o serviço. Ele nos engrandece na medida em que nos assemelha a Cristo, na medida em que seu modo de agir pode crescer e amadurecer em nós. Neste sentido, vamos ouvir um verso de comunhão que diz: O Senhor Jesus, tendo ceado com seus discípulos, lavou-lhes os pés e disse-lhes: Sabeis o que eu, o Mestre e Senhor, vos fiz? Dei-vos o exemplo, para que, como eu vos fiz, assim façais também vós. Dominus Jesus, posquam cenavit, cum discipulis suis, lavit perece orum, et aiti. Sitis, quid fecerim vobis, ego dominus et magister, exemplum deri vobis.
ut et vos ita facia.